Amigos do Portal JC 24 horas, bom dia. Manhã do dia 4 de janeiro, uma quarta-feira. Quarta-feira, friozinho gostoso, né, rapaz? Uma chuvazinha, uma chuvinha, né? Gente, não querendo pagar de modesto para vocês, mas assim. As coisas, geralmente as coisas feitas pelo Temístocles, eu não gosto de mostrar no JC. Né? Se Deus me dá a oportunidade de ser útil a alguém, isso fica só comigo e essa pessoa. Né? Só, não tem nada a ver. Mas uma prática que há muito tempo eu não fazia. Opa, deixa eu tirar aqui o volume. Pronto. Nesse final de ano, começo do primeiro dia de janeiro, eu e o meu amigo Jarderson, a gente fez uma visita aos enfermos da UPA, da Clínicó e do Hospital Tibério Nunes. Eu fazia isso com o pai dele, né, o saudoso Xavier, e agora fizemos nós dois. Não virou matéria, ficou só entre a gente, mas as pessoas, tanto internos, né, os pacientes, como funcionários, fizeram vídeos. E eu pedi a um deles que mandasse o vídeo para ficar de recordação, mas devido a outras pessoas dizendo que já viram em grupos e tal, eu vou daqui a pouco fazer aqui uma chamada de vídeo mostrando esses vídeos, né? É que as pessoas ficaram felizes com a nossa visita. E eu tive a constatação que visitar os enfermos é um remédio de efeito bilateral. Ele é bom para quem recebe a visita e talvez melhor ainda para quem faz. Porque quem recebe a visita, ele se sente lembrado por alguém, né? E quando esse alguém é uma pessoa estranha, não é da família, porque da família já se espera que seja visitada por eles, né? Mas quando vem alguém que não é da família, a surpresa se torna mais agradável, né? Isso para quem recebe. Agora, para quem visita, a primeira lição é que o seu problema é pequeno diante de tantos que você vê nos corredores, nos leitos dos hospitais. Você vai ver situações que, comparadas com a sua, você não tem problema nenhum. E se tem, é mínimo. Eu estou dizendo isso porque se você nunca fez uma visita, se você nunca teve um ente querido internado, por isso nunca foi visitar ninguém, faça isso agora. Aí tem pessoas que dizem assim: rapaz, eu não gosto de hospital. E eu lhe pergunto: e quem gosta? Ninguém gosta. Você não tem que gostar do hospital, você tem que gostar de pessoas, de seres humanos, principalmente de pessoas que estão em situação de vulnerabilidade. Goste dessas pessoas e continue sem gostar de hospital. Vá no hospital sem gostar por essas pessoas que você gosta, mesmo que não conheça. Vai fazer bem para você. Se você está com a vida em dificuldade, está até quase desesperado, sem saber o que fazer na sua vida, se você está com problema na família, com problema de dívida, seja o que for, visite um hospital. Visite um hospital que você vai sair de lá aliviado em relação aos seus problemas. Seu problema não vai ser resolvido, mas você vai ver que a sua situação não é tão ruim quanto você imaginava, a partir do momento que você vê situações de semelhantes que são muito piores. E vai aqui uma sugestão: quem sou eu para ensinar ninguém? Mas existe um trabalho feito por igrejas, né, de visita aos pacientes. Eu quero fazer aqui uma sugestão para as pessoas que fazem isso. Vou repetir: longe de mim querer ensinar ninguém. É uma sugestão baseada na experiência. Geralmente, quando vocês vão levar a palavra de Deus,
Alguns levam de forma mecanizada, tipo assim, em João capítulo tal, versículo tal, está escrito, aí você repete ipsis literis. Eu tenho a impressão que a pessoa que está internada, ela ouve na dúvida se você foi saber do seu estado de saúde ou se foi fazer propaganda da sua igreja. Eu sou sincero em dizer isso. E talvez não vá surtir no coração da pessoa que recebe a visita o mesmo efeito que surtiria se você fosse mais natural. Você falasse da palavra de Deus, você repetisse o que está escrito, mas sem dizer capítulo tal, versículo tal, porque isso passa a impressão que você quer dizer para aquela pessoa que você diz e prova. Se ele duvidar, pode ir lá buscar no livro. Ó, tá lá, lugar tal, capítulo tal, pode ver, vai lá. Fica aquela coisa distante de seres humanos. Você fala do trecho, pode até repetir ipsis literis, mas quando deixa que a própria pessoa pergunte, ei, me diga bem o livro que está, porque eu quero ver depois com mais calma. A pessoa vai se interessar e saber onde está e vai lhe perguntar o número e o nome do livro. Para tirar aquela coisa mecanizada. Deixa eu me comparar você a um médico. Você que leva o remédio em forma da palavra de Deus, com o médico que leva o remédio literalmente falando, né? Medicamento. Antigamente o médico tratava o paciente como um corpo doente, onde ele chegava, dizia, olhava. Ainda tem alguns à moda antiga, né? Infelizmente tem. Chega, olha, vê prontuário, olha para a pessoa, faz perguntas, preenche uma ficha, bota lá e vai embora. Antigamente a maioria era assim, hoje é uma minoria. Porque hoje a maioria chega dando um bom dia, e aí, dona Maria, como é que tá? Tudo bem? Eita, mas que a senhora tá mais bonita, tá não sei mais o quê, aquela coisa toda. Chega um médico que antes de tudo é um ser humano para tratar de outro ser. Assim também deve ser quem vai com a palavra de Deus. Chegue da forma mais natural possível e não mecanizada. Tá bom? Não estou querendo ensinar, estou querendo sugerir. Gente, se você nunca visitou alguém, faça isso. É um remédio que surte efeito bilateral. Faz bem para quem recebe a visita e bem para quem faz a visita. Tá bom? Falo por experiência própria. E mais tarde vocês vão compartilhar aqui. Vou colocar para vocês os vídeos de momentos inesquecíveis que a gente viveu no dia 1º de janeiro, lá na UPA, na Clinicó e no Hospital Tibério Nunes. Muito obrigado a cada um de vocês, meu amigo Fabrício Carvalho, bom dia. Bom dia, Major. Esse Fabrício não tem jeito. Abração para você, meu amigo. Pensa no rapaz que eu gosto, viu? Muito obrigado a cada um de vocês. Que Deus abençoe a todos nós. Portal JC, 24 horas com você.